Então, vamos entender aqui alguns pontos interessantes, tá? Aqui eu estou representando, se nós observarmos, eu tenho o estado sólido e o estado líquido. Então, vamos considerar que nós tenhamos água no estado sólido e água no estado líquido. E um ponto interessante de nós observarmos é: o sólido é um estado da matéria organizado, tá legal? Enquanto o líquido é um estado da matéria desorganizado, certo? Então, isso significa que no estado líquido, a entropia é maior do que no estado sólido, tá legal? Se eu tiver, pessoal, água, ok? Por exemplo, 25 graus Celsius significa o quê? Que espontaneamente, se eu tiver um pedaço de gelo, um cubo de gelo, e eu colocar esse cubo de gelo à temperatura ambiente, o que que vai acontecer? Esse gelo vai se transformar em água líquida, ok? Vai sofrer fusão e vai se transformar espontaneamente em água líquida. Agora, se eu tiver o contrário, pessoal, se eu tiver água líquida, a uma temperatura abaixo de 0 graus, o que que vai acontecer? Essa água líquida espontaneamente vai se transformar em água no estado sólido. Então, o que que isso significa? Quando nós temos temperaturas muito baixas, inferior a 0 graus Celsius, ok? Naturalmente, a água vai se solidificar, ok? E um ponto, bastante interessante é que isso está contrariando a segunda lei da termodinâmica. Porque a segunda lei da termodinâmica, o que que ela diz na realidade? Que a tendência é que uma reação ocorra espontaneamente, de modo que a entropia do sistema aumente. Então, ou seja, a desordem do sistema aumente. Então, se eu tenho líquido e sólido, na realidade, se eu estou passando do líquido para o sólido, a entropia está diminuindo, ou seja, o material, né, o sistema está se organizando. Então, a desordem está diminuindo, a entropia está diminuindo. E a tendência do universo é que as coisas se desorganizem e não se organizem. Então, como que um sistema desorganizado está se organizando naturalmente? Ok? Então, esse é um ponto aqui interessante da gente observar. Outro exemplo é o nosso próprio organismo. Se nós observarmos uma célula, por exemplo, são estruturas extremamente organizadas, ok? Estruturas extremamente organizadas, tá legal? E o que que é importante da gente observar agora, tá legal? Então, aqui são alguns pontos, bastante interessantes. Para que nós possamos prever se um processo ele é espontâneo ou não espontâneo, não basta eu olhar, basicamente, né, a entropia isoladamente. Eu preciso conhecer a variação da entropia do sistema e a variação de entropia da vizinhança. Porque se vocês observarem, quando eu tenho a passagem do líquido para o sólido, isso ocorre de modo espontâneo, ok? Se eu estivesse numa temperatura abaixo de 0 graus, esse processo ele é espontâneo, tá legal? Mas está contrariando. Por que que está contrariando? Porque a tendência é que o sistema se desorganize naturalmente. O que que tem de errado no que eu estou falando agora, né? O que que tem de errado nesse conceito? Na realidade, para eu prever se um processo é espontâneo, eu não posso olhar só a entropia do sistema. Eu preciso olhar a entropia do sistema e a entropia da vizinhança. Porque se eu tenho água no estado sólido, se essa água líquida está se solidificando, o calor está sendo liberado para a vizinhança e está gerando uma desordem na vizinhança. Então, se o sistema está se organizando, ele começa a liberar calor para a vizinhança e essa vizinhança começa a ter um aumento da entropia.
Então, na realidade, para eu verificar se uma reação ela é espontânea ou não, eu não posso só olhar a variação da entropia do sistema. Porque se eu estou observando só a água líquida virando água sólida, a entropia do sistema está diminuindo, está ficando mais organizado. Mas para onde foi essa energia? Porque se o material ele se organizou, se ele se solidificou, foi liberada energia para o meio. Para onde foi essa energia? É isso que nós não estamos olhando. Então, a gente precisa verificar tanto a entropia do sistema quanto a entropia da vizinhança, que aí nós temos o universo como um todo, ok? Para verificar se a reação é espontânea ou não, tá bom?